Salve peixeiros, com muita honra, bem-vindos a mais um vídeo do canal SFC Raiz. Em menos de 3 dias para falar do nosso Santos Futebol Clube. Este é o vídeo para falar do empate com o Corinthians na Arena de Itaquera pelo placar de 1-1. E se você estiver vendo este canal, agradeço já desde início para você que é santista, principalmente, deixar o seu apoio, deixar a sua curtida, compartilhar para os seus colegas, principalmente santistas, para ajudar a desenvolver conteúdos deste espaço mais que 100% alvinegro praiano e que aleatoriamente também fala dos demais clubes da Baixada. Santos 1, Corinthians 1. Bom, no final da partida a delegação comemorou muito este empate, embora pode ser consenso geral que poderíamos ter um pouquinho mais de ousadia, um pouquinho mais de confiança, dado também a fraqueza do adversário, dado também os vícios que a equipe do Corinthians também tem, o mesmo esquema, o mesmo tipo de defeito, jogadores pesados, uma equipe já obsoleta. Em contrário, o Santos também não ajudou muito e, sim, a equipe do Santos, quando tinha proposta de jogo, aliás, não teve proposta alguma, especialmente no que diz respeito ao primeiro tempo, uma equipe que abdicou completamente do direito de jogar e de agredir, e que foi o diferencial neste jogo, nesta partida. O Santos poderia até ter condições de ter conseguido 3 vitórias, um feito até inédito há um bom tempo atrás, visto que já desde aquela eliminação que impusemos ao alvinegro do Parque São Jorge lá pela Copa do Brasil, não tivemos tantas alegrias jogando lá na nova arena de Itaquera. Enfim, o Santos poderia ter um pouquinho mais de coragem na etapa inicial para equilibrar a equipe adversária. Faltou completamente, acho que, confiança dos demais jogadores, que o Marcelo hoje ele definiu um esquema diferente do que ocorria nos demais partidas pelo 3-5-2, lançando mão, por exemplo, do Kevson de lateral, pelo menos das alas, para colocar o Rodrigo Fernandes e finalmente colocar o Dodô como fixo na posição dele de ofício, na lateral esquerda, que funcionou na contenção, mas que esbarrou especialmente justo quando a gente saía com a bola, ou tentava sair, e dávamos a bola de presente para o adversário, porque simplesmente nós tentávamos sair apenas com chutões, com balões nos nossos zagueiros, e com especialmente a pior partida que o Gianlucas fez hoje com a camisa alvinegra praiana. Não somente pelo que aconteceu na segunda etapa, mas já na etapa inicial, onde simplesmente não acertava um único passe, e isso também influenciado pela forte marcação exercida pelo meio campo adversário. E também porque, mais uma vez, eu vou reforçar o que eu já tinha dito no vídeo anterior, o seu Lucas Lima definitivamente não presta para jogar partidas de clássico, partidas importantes. Talvez partidas de exibição, mas Lucas Lima é uma completa negação quando se precisa dele para justamente auxiliar nas assistências, na construção de jogadas que ficaram, mais uma vez, restritas ao Soteldo, que teve que ficar com 2 ou 3 fungando no cagote em cima dele. Lógico, algum excesso de preciosismo num único momento em que o Santos, tirando o gol anulado, né, o único lance que o Santos teve, no gol que foi anulado, do bola parada do Marcos Leonardo, mais um, o segundo lance dele, anulado pela arbitragem, o lance que na ponta o Soteldo, poderia ter dado uma assistência para o Dodô, que tinha mais condição de fazer o apoio lá na linha de fundo, a única oportunidade que o Santos teve e não aproveitou nos pés dele, mas o restante do time também não ajudou, o restante da equipe ficou apenas restrita, né, jogadas de bola longa para o Marcos Leonardo, que mais uma vez foi prejudicado por essa falta de atitude, essa falta de coragem do Santos na etapa inicial, que foi completamente bombardeada pelo Corinthians nos minutos iniciais, pelo menos eu pude ver pela transmissão, com a mais de 20 cruzamentos, contando bolas aéreas de escanteio, bolas aéreas de falta, bolas aéreas de cruzamentos pelas linhas de fundo, e que o João Paulo, mais uma vez, é o João Paulo III, todo mundo critica, às vezes tem algumas ressalvas com relação aos defeitos dele de sair no gol, mas hoje, até no momento, ele saiu para garantir o bicho da galera de novo. Porque se não fosse pelo João Paulo, poderia ter sido os 3 e mais uma vez 4 gols, sem exagero nenhum. Pela falta de atitude desse time, e pelo menos as transmissões aqui, realmente não dá para aceitar uma equipe que está precisando fazer um resultado e que tem a oportunidade de ser um pouquinho mais agressiva, confiar um pouco mais, né? Faltou confiança nos jogadores, faltou confiança além do esquema, além da falta de
pessoalmente, de atitude do mano a mano dos jogadores pessoalmente. Isso se refletiu no lance bizarro, bizonho do Jean Lucas, que deu gol de presente para o adversário, justamente no momento, no segundo tempo, que a gente melhorou. E a gente estava ensaiando uma melhora. Logo no início da partida, nós tínhamos aí, ensaiamos uns dois chutes, duas finalizações para o gol do Cássio, coisa que não havia acontecido em nenhum momento na etapa inicial, porque houve uma certa alteração, embora o Marcelo não tinha mexido ainda no time, mas pelo menos ele tinha colocado, por exemplo, o próprio Jean Lucas, que estava, por exemplo, pela ponta, foi um pouco, inverteu-se o lado dele, e jogando um pouquinho mais lá do Soteldo, mais um pouquinho centralizado para buscar a bola, para puxar a marcação deles, porque estava muito fácil as jogadas da troca de passes dele pelas pontas, isso era latente. Então, quando o Santos teve a proposta de jogo, o Soteldo um pouquinho mais centralizado para poder levar essa bola para o Marcos Leonardo, melhorou um pouco nos minutos iniciais. Mas aí, esbarramos no quê? Acho que talvez numa atitude até deliberada e até intencional desse time adversário, de forçar jogadas de bola parada, que de tanto martelar, de tanto terem oportunidades, acabou se concluindo. Mas, por ironia do destino, o terceiro gol contra, acho que das partidas últimas que o Santos realizou, tirando o gol contra desviado, o terceiro gol do AEB Bragantino, que desviou no Joaquim, o primeiro gol, o gol de abertura daquele vexame do 7-1, que foi gol contra do Kersi, e agora esse lance que vai ficar pro João Lucas aí, para ele ver no DVD, para nunca mais fazer algo realmente, que o João Paulo, no fim de ter feito uma sequência de defesa espetacular, não contava com um fogo amigo, não contava com o próprio companheiro metendo contra o próprio patrimônio. Aí realmente fica difícil. E, aliás, o próprio João Lucas, por exemplo, em bola, lances de bola parada, também, depois desse desastre pessoal dele, quanto mais precisava dele nos cruzamentos, hoje ele realmente foi muito mal, e que infelizmente acabou reduzindo aí as nossas chances também de termos um momento mais feliz em cruzamento nessas assistências. Bem, falando, por exemplo, nas alterações que depois o Marcelo incluiu, a coisa só melhorou justamente porque tiramos finalmente o encosto Lima, dá para dizer isso, porque, bora, posso queimar o... Tomara que eu queime minha liga nas partidas seguintes, mas o Lucas Lima não está ajudando, cara. Não está ajudando, não está se ajudando, não está ajudando a equipe. Quanto mais se precisa dele, mesmo fazendo essa função dele de treinador, quando deveria aparecer mais, ele se esconde. E prejudica o restante do elenco. Justamente quando ele saiu, e lógico, com o resultado ganho numa parte deles, a gente teve que partir para cima, teve que correr atrás. E por ironia do destino, criticado o Medonça na última semana, até chegou a ser abordado aí por um torcedor na sua hora livre, ele acabou sendo aí uma válvula de escape do lado com o Soteldo, jogando exatamente aquilo que o Corinthians fez na etapa inicial, forçando jogadas de linha de fundo, troca de passes, para forçar justamente para quê? Para que com nossa posse de bola, eles acabaram de evitando de puxar o contra-ataque e também esbarramos também nas falhas de finalizações também. É, falta de agressividade nas finalizações também. Tirando, por exemplo, no lance do... Não me lembro agora, de uma assistência do goleiro Furo, que eu não sei se foi o Maxi Silveira que entrou junto com Maxi Silveira e Kevson para sair do Dodô, que hoje, enquanto tinha perna realmente, ele aliás, no lance que eu vou dizer aqui, que o lance que originou o gol contra do Jean Lucas, começou lá atrás, um pisão em cima do Dodô, que o seu árbitro Daronco não deu. É, eu vou falar um pouquinho mais depois disso, mas individualmente falando do aspecto do elenco em especial, que deu um desafogo, né, justamente porque tiramos o armador, o único armador de ofício nosso, mas pelo menos tivemos um pouco mais de ímpeto, conseguimos um pouco mais de iniciativa pelas pontas, com o Pedro Mendonça do lado e com o Maxi Silveira do outro, e que acabou essa agressividade contrabalançando a falta de atitude da etapa inicial. E que culminou, por exemplo, no lance que a galera vai criticar do lance do pênalti, mas foi pênalti, não adianta. No lance de trás vai ver que não vai, foi pênalti, o lance do Soteldo, que, mais uma vez, né, teve que sofrer mais uma canalice do seu Fagner. É lance tapa na cara em cima dele. E, aliás, agora falando da arbitragem, Thomas Rincón no primeiro tempo tomou um cartão amarelo, que ele estava de costas no lance, enquanto que o seu Fábio Santos, por exemplo, uma cotovelada no Maxi Silveira, o seu Daronco não deu nada, entendeu?
Engraçado e irônico agora, alguns torcedores aí do adversário simplesmente, né, famoso pelo esquema do apito, que agora reclamaram de arbitragem. Mas certos detalhes que a gente sabe, que a gente conhece enfrentando esse tipo de adversário, esses pequenos detalhes a gente já sabe muito bem, que qualquer dúvida, qualquer lance, esses pequenos lances aí que podem fazer o diferencial numa partida, que tendem pro lado, né, desse time que agora vai reclamar, reclamou, teve a cara de pau de reclamar com o Daron. O mesmo Daronco que deu um cartão pro Thomas Rincón, no lance semelhante com o Fábio Santos, não deu. No mesmo Daronco que passou pano, mais um que passa pano nesse nojento desse Fagner, que o Soteldo teve que fazer o sobrenatural de escapar de uma falta e depois sofrer outra, antes no lance do pênalti. Enfim, a coisa melhorou, né, que justamente porque a gente tiramos o Lucas Lima, o cara que simplesmente não consegue se achar, se encontrar nos momentos decisivos. Tá? E, modalmente, aqui, João Basso, que logo acabou de sair, né, por lesão, esse é um fator físico nessa maratona que a gente vai encontrar até a partida, se não me engano, acho que com o São Paulo. Vão ter uma sequência de jogos aí de domingo, meio de semana, o risco que a gente vai ter agora de jogadores tendo que se esforçar um pouco mais do que no momento que a gente só jogava de semana em semana. E o Messias sendo aquele Messias de sempre, né? Que só bate do lado daquilo que ele vê. Não dá pra se esperar muita coisa dele, mas até o lance do Jean Lucas ele deu conta do recado junto com o Joaquim. Então, não comprometeu. Ele fez alguns... Teve momentos aí que realmente a gente melhorou no quesito das bolas aéreas, que a gente foi realmente bombardeado justamente pelos motivos que eu citei por aqui. O Júlio César, ele vai ser o titular na partida próxima diante do Flamengo, visto que o Marcos Leonardo teve uma confusão que rolou no gol de empate do Santos, e pelo jeito ele já estava pendurado, o Marcos Leonardo, até confirmar por aqui, eu não sei que se, mas parece que o cartão tinha sido, em vez do Marcos Leonardo, do Rodrigo Fernandes, menos mal. Mas o Julio César, eu não acharia ruim se entrar no lugar do Marcos Leonardo já entrando já na etapa inicial, porque ele tem mais estatura, pode ser um pouco mais uma alternativa melhor para as jogadas aéreas, que coisa que o Marcos Leonardo, só com a bola no chão, realmente, não manda fazendo o pivô, que ele quer o forte dele, além, lógico, dos lances dos pênaltis, que inclusive o Mendoza, ele se redimiu, né? Assim, ele garantiu aí um pontinho, pelo tudo que ele acabou, digamos, presenciando, né, na semana, que teve aí um momento que ele foi abordado, como eu falei, e é criticado pela torcida, e hoje ele guardou aí, garantiu pelo menos um ponto fora de casa. No momento que a gente se faltou mais ousadia, faltou mais confiança, infelizmente, poderíamos ter uma sorte melhor justa na etapa inicial, isso se demonstrou na etapa complementar, sabe? Mas com algumas peças, por exemplo, acho que demonstramos que não vamos ficar dependendo única e exclusivamente de alguém que eu já falei aqui. Não dá para ficar contando com o Lucas Lima, que ele some durante a partida e que acaba tirando as oportunidades de construção de jogadas com o Santos, além dessa falta de atitude que tivemos. Se o Marcelo Fernandes, no próximo jogo, lançar a mão do camisa 23 do time do Santos para colocar esse time que teve no segundo tempo com um pouco mais de confiança, com um pouco mais de ímpeto, pelo menos podemos agora até sonhar com os 3 pontos, embora vai ser difícil, que vamos enfrentar um adversário que vai lutar por uma vaga da Libertadores e uma chance remota em vista de títulos. Confiança é tudo, ousadia é tudo, infelizmente poderemos ter um pouquinho mais. E que isso sirva de lição para quarta-feira, que vai ser uma pedreira, e os resultados que tivemos aí não mudou muita coisa, Vasco e Goiás empataram, nesse momento Cuiabá e Botafogo estão empatando, o Bahia perdeu, não mudou muita coisa, poderíamos inclusive justamente até aproveitar essa chance nesse quesito. Falta um pouco mais esse passo, falta essa de valer o DNA que o Santos apresentou para o mundo e que infelizmente está sendo sacrificado para a gente sair do Z4. Podemos sim, podemos acreditar um pouquinho mais em nós. Então, até quarta-feira, galera, comente aí no canal, se você gostou, deixa sua curtida mais uma vez. E até o próximo jogo. Santos sempre Santos. Valeu.